Terras altas da Escócia. Senhora, aquelas ruínas. Você acha... Que a chave deveria nos levar para lá? Eu acho. Nós não imaginávamos que o dia seria assim. Miriam enviou a chave de portal para Jorge por uma razão. E acredito que ela e agora o Jorge morreram tentando descobrir para onde a chave levaria. Se tem certeza de que está bem e caso não se importe... Quero explorar esse lugar. Sem problema, senhor. Bom, vamos tentar encontrar um caminho, mesmo que não esteja visível. Tome cuidado. Onde acha que a sua esposa conseguiu a chave de portal que nos trouxe aqui? Boa pergunta. Miriam passou anos buscando provas de uma forma de magia ancestral há muito esquecida. Magia ancestral? Sim. Uma magia poderosa usada por poucas pessoas, que parece ter se perdido no tempo. O castelo de Hogwarts é uma fortaleza dessa magia ancestral. Foi construído com ela. Não sei quando ela conseguiu a chave de portal, mas tenho certeza de que tem a ver com o que ela buscava. Oh, tem um caminho ali embaixo. Por aqui. Mas, senhor, por que sua esposa estava buscando provas de magia perdida? Miriam queria entender como uma magia tão poderosa desapareceu do mundo bruxo. Falava do bem que ela poderia fazer. Mas magia não é diferente de outros poderes. O que realmente importa é quem está usando. Isso é gelo? Não está frio o bastante aqui? Parece ser algum tipo de encantamento. Alguém queria bloquear esse caminho. Vamos ver o que você tem praticado com a varinha. Concentre-se no meio. Isso foi um pouco mais duro do que eu esperava. Ah, ali em cima. Estamos chegando, é logo ali.
vacilar! Por que alguém construiria isso aqui? Acho que valorizava a privacidade. A chave de portal nos trouxe aqui por uma razão. Vamos dar uma olhada e procurar o que parecer fora do lugar. Professor, é um tipo de mural. Talvez o anfitrião fosse um vidente. Interessante. Professor, essa estátua... Esse pode ter sido o lar dele. Aquela pedra cristalizada e encantada de novo. Mas o que ela está bloqueando? O que é isso? Professor Fig! Estranho. Por que alguém conjuraria aquela pedra encantada aqui? E como tem uma sala atrás dela? Que sala? Não estou vendo nada. Ali, aquele brilho de novo, como do recipiente da chave de portal. Onde nós estamos? Não acredito nisso. Olá? Pode ser. Só um instante. Boas-vindas ao banco de Gringotts. Cofre número 12, eu presumo. Exato. A chave? De portal da sua esposa? Ah, sim, é claro. Por aqui, vamos. Fique perto. Vão na frente.
Mantenho as mãos dentro do vagão, se não quiser perdê-las. Quantos cofres existem em Gringotts? Centenas. Aliás, você verá muitos no caminho até o cofre 12. Neste momento, estamos logo abaixo do saguão principal. E os cofres que está vendo são os mais novos. Entradas particulares para o banco são comuns em Gringotts? Não são nada comuns. Só as pessoas muito ricas ou poderosas, ou as duas coisas, podem ter esse tipo de serviço. É melhor aprender a respiração. Como é? A cachoeira lava todos os encantamentos. É uma medida de segurança. Já passou pela queda do ladrão antes, não é? Já ouvi falar. Estamos passando pelos cofres inferiores agora. Vamos muito fundo? O cofre 12 foi construído pouco depois da fundação de Gringotts, há mais de 4 séculos. Ele fica na parte mais profunda do banco. Acomodem-se, o caminho é bem longo. Número do cofre? Cofre 12. Que dia memorável! Pode seguir. A braçadeira daquele guarda estava brilhando. Igual o brilho no recipiente da chave de portal. Não, mais escuro. Eu vi o mesmo brilho na coleira do dragão. O que é? Nos perguntamos sobre aquele duende ali. Ele vigia a seção mais antiga do banco. É raro alguém ir até ela hoje em dia. Chegamos. Quando foi a última vez que alguém acessou esse cofre? Um duende está ocupando a minha mesa há centenas de anos. Ninguém visitava o cofre 12 desde então. Até hoje. Obrigado pela ajuda. O que o senhor acha que deveríamos procurar? Não sei dizer. Senhor, será que poderia... As instruções do cofre 12 dizem que devo conceder acesso a quem possuir a chave e depois fechar a porta. Espere! Forte. Professor? Isso foi bastante inesperado. Deixe-me pensar. Deve ter alguma coisa aqui. Revelio, talvez. Revelio? Sim, um feitiço de revelação. O que estamos esperando? Vamos descobrir o que não estamos vendo. Prepare a varinha e concentre-se. Ali, eu vi alguma coisa. Chegue mais perto e tente de novo. Uma porta? Bom, já é um começo. Aquele símbolo de novo. Acho que você não vê uma maneira de... Vejo sim, professor. O símbolo tem o mesmo brilho que vi no recipiente da chave de portal.
Se o que você está vendo revela o caminho, ouso dizer que estamos prestes a descobrir o segredo desse cofre. Vá na frente. Lumos! Esse não é um cofre qualquer. Creio que precisamos conquistar nossa saída daqui. O que quer dizer com conquistar nossa saída? Acha que é algum tipo de teste? Ah, sim. Mas não sei com qual finalidade. Fique perto. Não teremos como desaparatar se algo der errado. Não para fora de Gringotts. Vejo algo lá em cima. O que é isso? Aquele brilho de novo, mas está no chão. Lumos! O que aconteceu? Quando eu me aproximei do brilho, foi como se o chão de repente girasse em uma espiral. Você está bem? Sim, senhor, estou bem. Parece que você causou uma alteração no chão. Aquela estátua. Que estátua? Eu vejo um tipo de estátua, mas é como um reflexo no chão. Revelio! Presumo que foi isso que você viu refletido no chão. Sim. O reflexo ainda está lá, mas a posição das estátuas não combina. Espera! Você se mexeu? E o reflexo girou na direção da luz. Talvez você devesse usar lumos. Lumos! Muito bem. Agora o reflexo está se voltando para mim. Ele realmente segue a luz. Professor! Professor Fig! Professor, cadê você?